Lindo. Kiss me hard before you go. I just wanted you to know that baby. Mini boss da Atalaya. I got my red dress on tonight. Dancing in the dark in the pale moonlight. Throw my hair up real big, beauty queen style. High heels off. Selling a lie. Oh my god, I feel it in my head. Eu já vi um loja de carro. Eu já vi um loja de carro. Cruising down the coast, going about 99. Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight. Oh my god, I feel it in the air. Telephone wires above, a sizzling light. Ah, amanhã dia 4, amanhã dia 23, só a América. Amanhã 4 de julho. Amanhã essa hora eu já tô arrasando. Vou pra França ensaiar. 10 da manhã, 9 da manhã. Amanhã entra aí o seu guarda da ponte. Quando eu voltar, ele pegou. Eu tava querendo ter pago. Você já sabe, se no hotel Roger não pode usar o canto da frente. Não é também coisa de lavar roupa lá pro lado e usar lá, mas faz parte do lavar. Got that summertime, summertime sadness. Onde está o meu amor, Dalvor? Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know. Olá, outra coisa. Não pode falar chutear, tá aí, até aí pronúncia. Não vai ficar sem gordura, a roupa fica cheia de gordura. Você vai chutear a roupa de gordura, velho? Até logo, a gente vai ajudar lá. Vê se veja a Adelinha. A Ana deu um envelope pra dar pra Tani, né? Pra Adelinha. Até lá, galera, paz de Deus na câmera. Tchau, tchau. Bye, bye. Love you. Ó, meu amor da avó.